Chegando aqui, pessoal, mais uma vez aí trazendo um 3D bacana aí de uma casa com três dormitórios. Aliás, três dormitórios, sendo dois quartos, duas suítes, tá? A casa tá incrível. É o modelo aí do George, ele de Pernambuco, e ele que contratou o meu trabalho aí para fazer a transformação da sua planta baixa em 3D. Então tá aqui uma ideia legal. Esse é o segundo modelo dele, a segunda casa que ele pede, tá? Aliás, foi feito o primeiro e ele pediu aí umas modificações aí, tá? No projeto. A primeira casa, essa varanda estava desse lado, tá? E ele pediu aí para fazer a transformação, trocando de lugar. Ficou incrível, ficou joia. Show de bola. Além da varanda do outro lado, a piscina estava nessa posição. E aí teve que trocar tudo, colocar a piscina naquele lado ali e fazer a varanda do outro lado. Ficou joia. Olha o telhado, que bacana aí. A casa tá incrível. Eu tenho certeza que você, que já tem o terreno, tá procurando uma ideia para se inspirar. Esse modelo aí do George tá demais. Um muro bonito aqui, ó. Aqui um portão social, portão de carro. Aqui na frente a gente colocamos um nicho ali com a textura por dentro. A casa tá incrível. E ele aproveita muito bem o terreno ali, ó, na frente, colocando a piscina. Mais para frente ali ele vai colocar mais um espaço ali, que o terreno dele é super grande, para poder fazer ali churrasqueira. Vai ficar joia, vai ficar show de bola. Essa lateral da garagem, né, da varanda, seria uma garagem espaçosa de fora a fora ali, ó, capacidade para até três veículos ou até mais, né, que a casa é super grande. Telhado bonito. Uma ideia incrível aí para você analisar aí, ó. Você que já tá querendo fazer a sua casa, então pega a visão, que esse modelo tá joia, tá bacana. Mas vamos aqui dentro ver a casa ali por dentro. Posicionar aqui. O modelo é o mesmo, tá? Mudou também dentro aqui um detalhe interessante, tá? A outra casa, ela tem só uma suíte, que seria aqui no fundo, mas aqui no caso mudou. Seria o quarto principal na frente, ó. E um outro nos fundos. E no meio aqui, um quarto solteiro com banheiro social no meio ali. São três banheiros na casa. Joia, uma circulação aqui. Nessa posição, a sala e a cozinha americana aqui, ó. Janela nos fundos, janela na lateral. Três janelas ali na sala ali, ó. Janela de frente, para ficar bem clarinha a casa. Fica bacana isso aí, tá? O modelo tá muito top, tá bacana. Parabéns aí para o George, que vai construir. E você também aí, ó, que está vendo o vídeo pela primeira vez, está chegando aqui no canal, é novo por aqui, não se inscreveu ainda, se inscreva aí e fica interagindo com a gente aí, beleza? Deixa eu trazer aqui para a gente dar uma olhada na casa lá dentro, no visual da casa, que é interessante, ó. Calçada bacana aqui, ó. Tá joia essa casa, hein? Tá demais. E aí a gente entra aqui, ó, agora, ó. Aí foi colocado esses caminhos aqui, umas plantinhas. Olha que legal o quintal. Quintal super grande aqui na frente. Aqui a gente tá vendo parte do terreno, tá, gente? Mas o terreno do George aí é super grande. E aí a varanda na lateral aqui, ó, que é utilizado como garagem. Olha isso. Linda, a casa tá demais. A varanda de frente, onde você tem aí uma visão do terreno de frente, ó. Tá muito fofa. As crianças se amarram aí na piscina, mas vamos aqui dentro rapidinho aqui para a gente ver a casa aqui dentro, ó. Continua a mesma, teve umas mudanças bem pequenas aí, até coloquei algumas mobílias, uma TV aí. E aqui a bancada, ó, e a cozinha, olha isso. Ali você tem a varanda também nos fundos, onde você utiliza como espaço para serviço também lá. Incrível casa de três quartos, sendo duas suítes. Aqui a principal, né, que é a da frente. Quarto é super grande, com um banheiro bacana aqui. Deixa eu ver o banheiro como é que tá. Uau, tá show, hein? Madeirado lá no banho. Modelo incrível, com visão para o terreno de frente. Olha isso. Os quartos são grandes, tá, gente? São uns quartos de 4x4, 3,5x3,5, porque o 3D é uma coisa, mas na real é outra coisa, tá? Ó, quarto super grande também com banheiro. Deixa eu dar uma entrada aqui no banheiro. São duas suítes, tá, gente? Na casa.
e um quarto de solteiro pelo meio aqui, ó. Um quarto mais um banheiro, olha isso. Tá joia, a casa tá demais. E aqui um banheiro social, incrível também ali, mesmo padrão dos banheiros da suíte. A sala super grande, bem espaçosa, bem arejada, bastante abertura, cozinha bonita. Tá aí mais um modelo legal para você aí se inspirar. Varanda top aqui na frente, ó. Onde você tem uma visão legal aí do terreno. Olha isso. Uau, tá show, hein? Deixa eu dar uma passada aqui na varanda aqui pra gente finalizar o vídeo aí. Mais um 3D bacana, espero que vocês gostem, hein? Você aí que tem o terreno tá querendo construir a varanda nos fundos. Olha isso. Varanda de uns 2 metros, né? E a lateral com uma varanda que vai entrar veículo. Acima de 2,80 de largura fica joia. Terreno aqui na frente tá show. Um terreno super grande. Qualquer coisa eu vou deixar na descrição. O terreno de George, que ele que é de Pernambuco. E é o segundo 3D que ele faz aí comigo. Foi feito umas mudanças legal. Beleza? Eu vou ficando por aqui. Espero ter ajudado com mais esse vídeo aí. Volto já já no próximo vídeo aí, trazendo mais 3D legal para você se inspirar. Beleza? Um abraço e até lá. Tchau!